você está procurando tratamento natural para a hipertensão? Então você está no lugar certo. Hoje tenho uma novidade incrível para você. A maioria das pessoas não sabe disso, então considere-se privilegiado por estar aqui comigo. Te trago hoje 5 bebidas incríveis, naturalmente eficaz, simples, mas potentes para ajudar a controlar a pressão alta. Uma redução da pressão arterial de forma natural, simples e comprovada. Você pode estar se perguntando, um suco para reduzir a pressão alta? Mas eu já tomo 6 comprimidos por dia e nada funciona. Bem, durante o tratamento contínuo, você precisa de todas as ferramentas possíveis para enfrentar esse quadro desafiador. Então não perca nenhum detalhe deste vídeo e nem se distraia. Acompanhe cada informação que trago a você hoje. Sua pressão arterial sempre foi alta e fora do normal? Após o diagnóstico, começar um tratamento contínuo requer que você se informe sobre as opções e alternativas naturais. Embora possa parecer que não resolve o problema de vez, elas certamente podem ajudar a lidar com a pressão alta e a evitar picos em momentos de estresse e ansiedade. Portanto, não deixe de conferir essas soluções. Durante qualquer tratamento contínuo, uma das coisas que você precisa fazer é ficar de olho na hidratação. Você tem se hidratado corretamente? Isso é super importante, porque com todos os medicamentos que seu corpo está processando, seus rins e fígado precisam de ajuda para eliminar muitas toxinas de cada um deles. Isso evita sobrecarregar a corrente sanguínea com compostos químicos metabolizados por eles. A hidratação não só ajuda a eliminar toxinas, como também auxilia o bom funcionamento dos órgãos. E adivinhe só, a pressão arterial se estabiliza à medida que você aumenta a ingestão de líquidos. Fique comigo até o fim deste vídeo que vou falar sobre a importância de se hidratar e como a combinação de água e sucos naturais pode ser perfeita para ajudar seu organismo no controle natural da hipertensão. Não perca nada porque te trago aqui informação valiosa. Então, anime-se e vamos seguir adiante. Veja agora o primeiro, suco de romã. Vamos começar a falar sobre uma bebida fantástica que pode te ajudar no controle da hipertensão. Ele é incrível por vários motivos. Primeiro, o suco de romã é rico em ácido fólico, vitamina C, e possui propriedades anti-inflamatórias. Esses nutrientes são essenciais para manter o nosso corpo saudável e funcionando corretamente. Mas o que realmente chama a atenção é o impacto desse suco na pressão arterial. Estudos científicos mostraram que o suco de romã pode reduzir tanto a pressão arterial sistólica quanto a diastólica. Isso é maravilhoso para quem sofre de hipertensão e busca alternativas naturais para controlar a pressão alterada. Dê uma ajuda extra para manter a pressão arterial sob controle. Não deixe de experimentar o suco de romã. Inclua na sua rotina saudável e verifique os benefícios incríveis que ele pode te trazer. Não perca tempo. A hora é agora. Inclua essa bebida poderosa no seu dia a dia. Vamos ao segundo suco? Está animado? Já deixe seu gostei e verifique se está inscrito no nosso canal. Olha que dica incrível e simples. Segundo, o suco de tomate e como ele pode ser uma arma poderosa no controle da hipertensão. Prepare-se para ficar impressionado. O suco de tomate tem se mostrado muito mais do que apenas uma bebida refrescante. Na verdade, estudos têm mostrado que o consumo diário desse suco pode trazer benefícios surpreendentes para a saúde do coração e até mesmo ajudar a estabilizar os níveis de colesterol. Mas o que realmente chama a atenção são os efeitos positivos desse suco na pressão arterial, especialmente para aqueles que estão lidando com a hipertensão em estágio 1. As evidências científicas estão aí para comprovar. O suco de tomate pode ser um grande aliado no combate à pressão alta. Então, para você que está aqui buscando alternativas naturais para manter a sua pressão arterial sob controle, não deixe de experimentar o suco de tomate, porque além de ser delicioso, ele pode ajudar a cuidar do seu coração e melhorar a sua saúde em geral. Adicione essa bebida incrível à sua rotina diária. Agora veja isso que incrível. Nosso terceiro suco, mais um suco perfeito para te ajudar nesse processo. Fica aí comigo, acomode-se bem confortavelmente porque temos mais surpresas incríveis. E o último dos sucos é inigualável. Mas não pule o vídeo, vamos ao terceiro suco, uma opção deliciosa e saudável para ajudar no controle da hipertensão. As bagas e seus sucos, as frutas vermelhas. Essas frutas vermelhas, em especial os mirtilos, são verdadeiros tesouros quando se trata de saúde. As bagas, em geral, são ricas em antioxidantes, que ajudam a combater os radicais livres e a proteger o nosso organismo. E sabe o que é ainda mais incrível? Estudos mostram que essas frutas vermelhas
podem contribuir para a redução da pressão arterial e até mesmo ajudar a estabilizar os níveis de colesterol. Os mirtilos, em particular, têm se destacado nesse quesito. Eles são uma verdadeira potência de nutrientes e seu consumo regular pode trazer, sem sombra de dúvidas, benefícios significativos para a saúde do seu coração. Ressalto aqui que ainda são necessárias mais pesquisas nessa área. Mas considerando todos os benefícios que as bagas e seus sucos, os ricos mirtilos, já apresentam, não custa nada incluí-los na sua dieta, não é mesmo? Que tal começar a adicionar essas frutas vermelhas maravilhosas ao seu dia a dia? Prepare-se para saborear uma explosão de sabor e cuidar da sua saúde ao mesmo tempo. Experimente os sucos das frutas vermelhas e suas bagas e aproveite todos os benefícios que elas podem trazer para o seu corpo. Nosso penúltimo suco. Está preparado para se surpreender? Bem, poderia fazer parte do suco anterior, mas quis trazer separado pelas suas grandes propriedades benéficas. Mas antes de seguir, veja se já está inscrito no nosso canal e, para não perder nenhum conteúdo novo por aqui, ative todas as notificações para o YouTube te avisar das nossas novas postagens. No quarto suco que não poderia faltar é o suco de maçã. Você não tem ideia do quanto a maçã é uma fruta incrível, cheia de propriedades medicinais que podem ajudar no controle da pressão arterial elevada. Coma ao menos uma fruta por dia. As maçãs são conhecidas por serem fontes de fibras solúveis, que podem ajudar a reduzir os níveis de colesterol LDL, o famoso colesterol ruim. E sabe o que mais? Essas fibras solúveis também podem contribuir para a redução da pressão arterial. As maçãs são ricas em compostos antioxidantes, como a quercetina, que ajudam a proteger os vasos sanguíneos e a melhorar a saúde do coração. Estudos científicos sugerem que o consumo regular de maçãs pode ter efeitos benéficos sobre a pressão arterial, auxiliando na manutenção dos seus níveis saudáveis. E o melhor de tudo é que a maçã é uma fruta super versátil e fácil de incluir na sua rotina. Você pode comê-la pura, fazer sucos, adicioná-la às saladas ou até mesmo preparar deliciosas sobremesas saudáveis com ela. Então, não deixe de incluir a maçã na sua alimentação diária. Experimente e sinta todos os benefícios que a maçã pode trazer para a sua saúde. Agora, o ouro, nosso quinto suco. E olha que muitas pessoas desconhecem esse poder. Que bom que está por aqui comigo. Veja que incrível suco para fechar nossa lista de hoje. Trata-se de um suco poderoso para ajudar no controle da hipertensão, o suco de beterraba. Ela é uma raiz, um tubérculo incrível que contém nitratos dietéticos, substâncias que são capazes de abrir os vasos sanguíneos, as veias e artérias, reduzindo a pressão arterial. E o melhor de tudo é que tanto o suco de beterraba cozido quanto o cru apresentam benefícios nesse aspecto. Mas o suco cru parece ter um efeito mais significativo. Esses nitratos presentes na beterraba são convertidos em óxido nítrico no organismo, uma substância que ajuda a relaxar e dilatar nossos vasos sanguíneos e melhorar o fluxo sanguíneo. Isso contribui para reduzir a pressão arterial e manter o coração saudável. Vai continuar enfrentando problemas com a pressão alta? O suco de beterraba pode ser uma excelente opção natural para complementar o seu tratamento. Além de ser uma forma saborosa de consumir essa raiz super nutritiva, cheia de vitaminas e sais minerais, potente auxiliar nos quadros de anemia que nossos mais velhos sempre indicam. Você cuidará do seu coração de maneira simples e eficaz. Agora te pergunto, que tal experimentar esses sucos maravilhosos e tratar-se de forma natural para te ajudar no controle da pressão alta? Aqui está o conhecimento. Busque a cura natural por essas frutas que te trouxe hoje. Faça uma combinação delas e usufrua de todas ao mesmo tempo. Um suco pela manhã e à noite. Por que não? Combine a beterraba, a maçã, os mirtilos, as frutas vermelhas em geral, o tomate, a romã. Acrescente uma metade de um limão. Qual? O que tiver na sua geladeira. Adote uma postura saudável para a sua vida. Uma alimentação mais diversificada e natural. Beba água corretamente e, na medida certa, faça uma atividade física que te traz prazer e mude sua rotina com algo a mais que te traga prazer de viver. Combine nossas dicas de sucos naturais livremente e depois deixa o seu relato aqui embaixo nos comentários. Deixa aqui a sua experiência com o uso desses sucos incríveis que te apresentei aqui hoje. Abuse dos sucos que ainda vão te ajudar na hidratação correta. Fica bem, saúde e paz, e até o nosso próximo vídeo.